Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer sobre ti o teu rosto e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta no Salmo 89. Salmos de Davi, 89, verso 50. Lembra-te, Senhor, do opróbrio de teus servos e de como trago no meu peito o escárnio de todos os povos poderosos. Davi disse: lembra-te, Senhor, da reprovação de teu servo. Lembra-te, Senhor. Não é que o Senhor se esquece, mas ele estava dizendo: olha, Senhor, veja, Senhor, lembra-te, Senhor, do opróbrio dos teus servos, plural, do qual você, meu irmão, minha irmã, deve ser um destes. E de como trago no meu peito o escárnio de todos os povos poderosos. A palavra opróbrio significa reprovação. E a palavra escárnio significa escarnecer, ser zombado, ser criticado, ser vilipendiado. E Davi, quando teve uma experiência com Deus, ele sofreu desde então uma reprovação, a começar pelo gigante Golias. Ele sabia que ele teria que enfrentar, porque ali em Israel havia muitas pessoas sendo escarnecidas pelo gigante Golias. E ninguém tinha coragem de enfrentar o gigante Golias. Mas Davi era um moço que foi criado sob os auspícios da casa de Jessé. Ele foi um moço que tinha tido algumas experiências com Deus. E Deus já havia dado graça para ele matar um leão. Deus já havia dado graça para ele matar um urso. E quando ele se encontrou com este escarnecedor chamado Golias, ele teve coragem, ele teve disposição de ir enfrentá-lo. Vocês conhecem, sabem pela Bíblia que ele se vestiu com uma armadura especial que lhe foi colocada. Mas quando ele andou, deu 2, 3 passos, ele descobriu que aquilo, em vez de dá-lo mais condições, iria prejudicá-lo, iria deixá-lo sem estrutura para lutar contra o gigante Golias. E veja, meu irmão, minha irmã, que todas as vezes que nós olhamos, confiamos nas armas carnais, nas aptidões humanas que nós temos, nós vamos descobrir que não vencemos nada. Mas quando confiamos na aptidão divina, descobrimos que vencemos tudo por ele. E Davi se despojou daquelas armas e ele disse: Senhor, lembra-te do opróbrio de teus servos, de como trago no meu peito o escárnio de todos os povos poderosos. As gentes poderosas não acreditavam naquele ruivo rapazinho chamado Davi. Mas Deus não olha a aparência, Deus olha o coração. E Deus confiou que aquele homem, mocinho, que era rejeitado,
que não tinha muita condição humana aparente. Ele seria o exército de Deus, ou o representante do exército de Deus naqueles dias. Ninguém acreditou. E você sabe que naquele tempo morriam muitas pessoas em combates, em pleitos. E eles chegaram a pensar: se ele morrer pelo gigante Golias, é mais um que o gigante Golias vai matá-lo. Quem tem coragem de enfrentar o gigante Golias também terá coragem de se submeter à morte. Porque todos que iam enfrentá-lo, o gigante Golias o jogava por terra e muitas vezes o matava. Era normal as pessoas morrerem em combate naquele tempo. Não era como hoje, que às vezes uma pessoa que mata a outra, vai para a cadeia, fica 5 anos, 10 anos, penitenciária. Não, eles viviam sobre uma outra esfera de lei e de regimento. Então, era normal, às vezes, por vezes, em combates um vencia o outro, matava, encravava a espada. E ali estava o gigante Golias, diante daquele homem tão pequeno como Davi, sem estrutura alguma, apenas com 5 pedrinhas em seu alforje e com uma funda em sua mão. Oh, como esta história é muito conhecida das crianças, muito conhecida dos adultos, mas ela sempre é nova para nós. E nós estamos aqui com a mensagem do profeta intitulada Reprovação por causa da palavra de Deus. E ele diz assim: Deus tem um tempo e uma razão para aquele tempo, para cumprir todas as suas obras. Deus sabe exatamente o que vai fazer. Eu não, você não, mas Deus sabe. Nós não sabemos, nós simplesmente temos que receber isso como Ele nos entrega. Porém, Ele sabe, e não há nada que vai errado com Deus. Olha, irmão e irmã, se Deus está permitindo as coisas fluírem naquela direção que aos seus olhos parece errado, deixa com Deus, deixa por conta de Deus. Ele é especialista em coisas que homens não podem realizar. O nosso Deus é especialista em fazer em coisas que homens não podem fazer, governos não podem fazer, a medicina não pode fazer. Muitas vezes os médicos dizem: olha, essa operação, esta cirurgia é apenas um paliativo. Mas o câncer pode ter metástase, você tem 3 anos mais ou menos de vida. E logo a pessoa tem 20 anos, 25 anos. Por quê? Porque o gigante que estava diante de você, chamado câncer, ou seja qual for outra doença, foi vencido quando você o confronta com o Deus que está dentro de você. Se você confrontar doenças, enfermidades e qualquer um outro inimigo seu com você mesmo, não tem resultado algum. Mas se você confrontar com o Deus que está dentro de você, a vitória é certa pelo sangue de Jesus. A vitória é sua, a vitória é nossa. E foi assim que Davi fez, e ele esperou o tempo, ele esperou a hora, ele não teve pressa. E ele então foi ao confronto entre ele e Golias. Ele aceitou o confronto, melhor dizendo, entre ele e Golias. E as pessoas ali, quem sabe seu pai, sua mãe, praticamente o despediam dele. Lá se vai o nosso ruivo rapaz, será alvejado pelo gigante Golias.
porque ninguém vencia o gigante Golias. E ali vai Davi com 5 pedras em seu alforje e uma funda. E o profeta diz que 5 é o número da graça. E é com a graça de Deus que nós vencemos a Satanás. É com a graça de Deus que eu tenho chegado até aqui. É com a graça de Deus que você chegou e vai chegar no fim do caminho. É a graça. E Davi venceu Golias com a graça. A graça. 5 pedrinhas. 5 letras. Graça. Graça. E ele não precisou nem mesmo usar as 5 pedrinhas. Ele usou uma só. Só que na direção correta. Ele girou a sua funda, porque ele havia sido treinado matar leão e urso dentro dessas estratégias. E ele já sabia que se o Deus que estava dentro dele lhe deu condição de matar leão e urso, poderia dar condições para matar o Golias. E ele então não hesitou em chamar o povo para assistir. Ele não quis que fosse só uma guerra interna ou não aparente, mas as pessoas ficaram como que uma plateia ali próximo, olhando de longe, vamos ver a queda do rapaz. Mas eles viram foi a queda do gigante, porque Davi girou a sua funda, como cada um de nós devemos usar a nossa funda espiritual e girá-la. E ele girou, girou, girou e deu. E foi exatamente num ponto vulnerável que o gigante Golias tinha. Ali, o seu capacete tinha um ponto vulnerável. E Davi visualizou exatamente aquele ponto vulnerável e deu com sua funda bem ali, porque o gigante estava todo coberto de proteções, mas ele tinha um ponto vulnerável. Irmão, o diabo tem um ponto vulnerável. E sabe qual é o ponto vulnerável de Satanás? É quando ele encontra fé em você na palavra de Deus. Quando nós temos fé na palavra de Deus, nós vamos contra o ponto vulnerável de Satanás. E Davi encontrou esse ponto vulnerável em Golias e deu com sua funda, e a pedrinha encaixou bem ali, e o gigante caiu por terra. E ele então usou uma espada e acabou de matá-lo. E desde então Davi foi declarado em Israel como representante do exército de Deus. Você quer ser um representante do exército de Deus? Você quer? Vença uma tentação, uma vez só, diz o profeta. E logo você verá o seu testemunho florescer em relação àquilo. Vença uma tentação uma vez só. Vença só um urso ou só um leão na sua vida. E logo você verá que você terá condições de vencer o Golias. Porque foi assim que Davi se encorajou a ir contra Golias, dizendo: Senhor, lembra-te do opróbrio de teu servo. Lembra-te da reprovação de teu servo. Ninguém me aprova. Ninguém me aprova. Todos me reprovam. Lembra-te, Senhor, do escárnio que trago no meu peito e do escárnio de todos os povos poderosos. E Deus lembrou. Deus ouviu a oração de Davi. E Deus ajudou Davi não só em relação a isso, mas o coração de Davi
foi comparado ao coração de Deus. Davi foi um homem segundo o coração de Deus, porque Davi não hesitou em enfrentar o gigante Golias, o urso e o leão. Então ele ganhou força em seu testemunho contra outros que viessem. E você sabe que hoje no mundo há milhares e milhares e centenas de milhares e milhares e milhares de pessoas que são chamadas de Davi. Por que que o nome de Davi foi um nome e é um nome, um dos nomes que mais é registrado nos cartórios hoje? As crianças, quando nascem, logo os pais lembram de um nome e diz: Davi é um bom nome, porque foi um vencedor do gigante Golias, do urso, do leão. E além do mais, foi um homem segundo o coração de Deus que escreveu muitos salmos. Por que que esse nome é tão querido, é tão almejado para se colocar em um filho? Quantos Davis estão me ouvindo nesta hora? Seu nome é Davi, porque o seu pai foi inspirado em te chamar de Davi. Por causa do nosso Davi da Bíblia. Ora, meu irmão, minha irmã, vença o inimigo uma só vez, vença aquela tentação uma só vez, e logo você verá o seu testemunho florescer em relação a outros e outros inimigos que surgirem, outros gigantes que surgirem. Porque ali foi um gigante Golias, mas hoje nós temos muitos Golias para enfrentá-los, e às vezes todo dia. Davi venceu literalmente um gigante Golias, mas você tem que vencer um gigante Golias, às vezes é toda semana, todo mês, chega ante você uma prova da qual você olha de cima embaixo e diz: Senhor, eu não consigo, porque isso é muito mais alto do que as minhas possibilidades. Senhor, o gigante é muito alto. Senhor, o gigante do desemprego é muito alto, Senhor. Como que eu vou vencê-lo? O gigante da depressão, da angústia no interior, Senhor, é muito alto. Hoje eu amanheci com angústia, com a depressão, Senhor. O gigante de hoje é muito alto. O seu gigante pode ser muito alto, mas o mesmo que venceu o gigante Golias em Davi é o mesmo que te dá condição de vencer os seus gigantes hoje. Crê você nisso? Então diga amém a isto. Diga glória a Deus por isto. O mesmo Deus que fez o testemunho de Davi florescer, quando ele matou um urso, quando ele matou um leão, sozinho, é o mesmo Deus que fez o testemunho dele florescer para vencer o gigante Golias. E é o mesmo Deus que faz o seu testemunho florescer para você vencer cada dia, ou cada semana, ou cada mês, um novo Golias. Porque agora nós estamos na consumação dos séculos, e os Golias são inúmeros, inúmeros, inúmeros. O meu Golias não é o seu Golias. O seu Golias não é o meu Golias, muitas vezes. Mas eu tenho que vencer o meu Golias. Você tem que vencer o seu Golias. Eu não posso vencer o seu Golias e nem você vencer por mim o meu Golias. Cada um de nós temos que entrar no embate particularmente contra o nosso Golias. Qual é o seu Golias nesse dia? Ah, seja qual for a altura dele. A Bíblia diz que ele era um homem muito alto em estatura e arregimentado em força.
musculoso. A sua estatura era bem maior do que a estatura comum dos homens de então. Mas isso não foi nada para Davi, porque dentro dele estava o Deus que venceu todas as guerras e que nunca perdeu nenhuma. E dentro de você está um Deus, irmão e irmã, que venceu todas as guerras e nunca perdeu nenhuma. E se você confia nele como Davi confiou, ele vai lembrar do seu escárnio e da reprovação dos seus inimigos. Ó, Senhor, lembra do opróbrio, que quer dizer reprovação, dos teus servos e de como trago no meu peito escárnio de todos os povos poderosos. E Deus lembrou. Deus lembrou de Davi. E Deus se lembra de você, minha irmã, que anda pelas ruas dessa cidade virando o rosto para tudo que é pecado. Você, meu jovem, que anda pelas ruas dessa cidade, muitas vezes você até disfarça para não ver certas coisas, não olhar e não consumar o seu olhar a certas coisas. Porque um olhar normal é normal olhar, mas você não pode deixar consumar aquele olhar, aquela olhada. Você não deve deixar consumar. E dentro de cada um cristão verdadeiro, cada uma cristã, está esta batalha constante no olhar, no falar. Você não deixa consumar aquele ímpeto de falar. Você não deixa consumar aquele ímpeto que às vezes você tem de olhar. Mas você vence aquele ímpeto através do Deus poderoso que está dentro de você, que é maior do que qualquer gigante. E você vai vencer em mais esta semana, porque esta reflexão decreta o seu território de vitória. Entre agora no seu território de vitória, em nome do Senhor Jesus Cristo. A vitória é nossa pelo sangue do Senhor Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.
Deus fala com você. Sou um Deus tremendo e poderoso. Vim aqui te socorrer. Você vai vencer, vencer. Deus abre este mar e faz você passar. Você não está sozinho, Ele abre o caminho. A vitória vai chegar, então irás cantar. Grande é o Senhor Jeová, Senhor Jeová. Deus abre este mar e faz você passar. Você não está sozinho, Ele abre o caminho. A vitória vai chegar, então irás cantar. Grande é o Senhor Jeová, Senhor Jeová. Deus abre este mar e faz você passar. Você não está sozinho, Ele abre o caminho, a vitória vai chegar, então irás cantar. Grande é o Senhor Jeová.